gente, hoje a gente vai jogar 90. Olha que conta, imagina 90. Eu tô jogando pelo computador, aqui o mouse. Estraga tudo, isso é desastre. Bora jogar 90. Então vamos jogar aqui, né? Vamos entrar no 90 e bora jogar. Gente, eu tô vendo que eu tô perdendo subscritores, gente. Vocês não estão subscrevendo, mas tudo bem, né? Então vou fazer um jogo de Roblox, né? Que vocês gostam de Roblox. Tchau. Gente, tá muito alto. Ó, gente, já tem 15 balas. Tirar 5, né? Gente, vem aqui comigo. Eu vou embora. Tá? Vou entrar com esse grupinho aqui, gente. Três. Gente, a atualização de Natal saiu, já vi. Só que eu não consegui gravar pra vocês a atualização de parabéns, mas eu vou gravar agora de Natal, né? Eu já sei. Tá tudo nevando. E bora jogar, né? Gente, eu vou já pegar madeira, gente. Eu tenho a base de médico, eu tenho 2 bandagens, tá? Ah, já vim com bandagem aqui, né? Porque se o grupinho morrer, né? Já temos aqui bandagem. Agora é só cortar aqui madeira, né? Eu quero pôr isso pro nível 6 aqui. Então, eu quero meter essa fogueira logo. Pronto. Vou pegar aqui. 2. Machado. Toco. Ai. Tô vendo que tá aumentando a fogueira. Vem aqui. Gente, olha, eu que... Tem aquelas casinhas lá novas de coisa, mas eu primeiro vou pegar muita madeira pra já... Vai que chove, né, gente? Vai que chove, fica sem graça. Eu peguei multa. O que eu vou fazer com a multa? É lá, mas eu vou... eu vou plantar. A multinha ali, sozinha, assim, cantando. Não, porque eu sou sozinha. Vem aqui, multinha. Calma. Sei lá, não sei mexer. Aqui, vou plantar aqui. Nossa fogueira vai chegar até ali, eu acho. Tá muito pesadinha. Aí eu vou pisar e rodar na fogueira. Ah, não, a noite tá se aproximando, tá de brincadeira. Eu tô água de povo que eu... Agora você vai ver nossas pegadas. Gente, olha o servo natalino. Eu já vi a cena e falou que não gostava dos doentes. Aí, ó, tá aí, ó, todo enfeitado de Natal pra ver. Vem aqui.
Ai, que chato, ele fugiu. Gente, eu dei uma pausa do vídeo, né? Viu, gente? Eu falei que a fogueira ia chegar um momento aqui, ó. E chegou. Eu vou pegar madeira, não tenho nem aí. Oxe, meu grupo não tá aqui. Gente, quando eu tava jogando no outro dia, aí o meu grupo fugiu. Ele ficou toda noite, todos os dias fora da fogueira, assim, achando que ele morreu. Aí quando eu fui ver, aí eles ainda estavam no jogo. Aí eu entendi. Vai, tô no shift. Pra correr, gente, é só apertar no shift. Pra andar, é só apertar no W. Pra trás, é só você apertar no S. Pra esquerda, é só você apertar no A. E pra direita, é só apertar no D, né? Ai, ó, saiu neves pelo mapa. Só quero saber onde se eles estão aqui no jogo. Só eu tô sozinho. Nossa, só uma pessoa tá comigo aqui. Meu Deus, gente. Só uma pessoa tá comigo aqui. Que tristeza. Eu vou pegar já a lanterna. Olha lá, uma casa lá. Olha já pra pegar o baú. Lobo. Ai. Chato, lobo, bem ali. Ai, dois, não, vou morrer. Vida, tenho que pegar vida, tenho que ir embora pegar vida. 2 lobos atrás de mim, não dá pra sobreviver não. Você é louco. Tem umas moedinhas ali. Uma coisa que preste vem naquele baú. Ui, tá cheio de moeda. Isso é muito bom. Ó, gente, já dá pra eu comprar umas coisinhas. Lá no coisa, eu tô com 60. Ah, de povo, que chega. Tá de brincadeira. Uma lança, uau, bom, muito bom. Uma lança, veio uma coisa que preste pra eu bater naqueles cortiça quando vem de noite. Se aparecer a mensagem aqui que o Miguelinho morreu, eu vou matar o Miguelinho. Ele já morreu mesmo, o que eu tô falando na minha vida? Ah, o lobo. Tchau. Uma casinha, gente. Uma casinha, gente. Noite se aproximando. Fogueira. Pipiu. Fogueira. Pipiu. Quando eu recebo a mensagem. Noite se aproximando. Fogueira. Piu-piu. Fogueira. Ah! O servo ataca hoje. Ataca, né? Mas não tá no primeiro dia pra ele não atacar. Cresce logo pra aumentar a fila. Não vê o anúncio, né, gente? Meu Deus, você já pegou logo. Oxe, por que você não tá Natalina ali? Ai, gente, eles arrumam serva, mas não arrumam os anúncios. Gente, eu só estou aqui, ó. Meu nome é Ailinda. Entenderam? Meu nome é Ailinda aqui no Roblox e o tracinho embaixo é, tá? Se querem saber, tá na cabeça, entendeu, gente? Eu quero... Tomara que o Miguelinho pega muita coisa, porque ele... Ai, Ricardo morreu.
de força. Vou esperar ficar de noite. Ficar de dia, ficar de noite. Porque... Esperar ficar de dia. O menino saiu do jogo. Não, tá aqui ainda no jogo. Tem que salvar. Eu vou ter que me arriscar, né? Não passa, eu já saí da fogueira. Eu tô com fome. Gente, tem cenoura ali, eu vou pegar. Ficou de dia, aleluia, milagre. Gente. Vou salvar o Miguelinha lá que morreu. Não, ele não foi na... Oxi! Acorda pra vida. Tô com fome, eu vou pegar comidinha aqui. Gente, eu vou comer mesmo assim. Tô nem aí. Ai! Não tô nem aí, gente. Vou comer mesmo assim, né? A vida, né? Vou morrer, mas... Pronto, tá bom, chega de... Oh, ele já achou baú. Baú na prova, hein? Tá, esse menino é prego. Já vou comprar, gente, aqui umas coisinhas, né? Porque eu sempre vou comprar. Gente, já tem isso daqui, ó. Ai! Gente, desculpa. Quebrei a tela. Então, a gente já tem isso daqui. Eu vou comprar isso daqui, que é bom pra deslizar. Tem. Acabei com as minhas moedas, gente. Mas eu comprei 1 bilhão de coisas. Eu comprei 3 coisas ao mesmo tempo. Muito bom. Eu achei muito bom. Gente, a câmera caiu, agora eu não sei pôr. Ficou. Então, continuando, gente. Já tô com esse pelezinho aqui. A noite tá se aproximando. Vou pegar aqui minha... Oh, gente, a árvore saiu normal. Oxi. Não era pra sair na palina? Saiu normal. Eu, hein? É problema da árvore, pelo menos. Gente, ficou bugado. Dei o mouse, fica só em um tempinho assim, eu dei. Calma, criança, não chora, não é pra chorar. Choras, não é pra chorar. Não choras. Gente, eu não sei pra que serve essas coisas quando a pessoa pega. Eu não sei pra que serve. O que é isso? Isso aqui é rama. Pra que serve isso? É pra nada, velho. Vou pôr aqui no negócio pra ver se isso é uma coisa que preste. Ó, não faz nada.
deixa essa merda ir embora. Gente, que é o Camuel, tá? Ele tá aqui. Estamos no dia 3, gente. Eu não posso morrer. Gente, o vídeo vai ficar muito longo, gente. Depois eu já tenho que cortar, gente. Ai, que mal com seus carrinhos. Ficou de dia, gente. Gente, o menino pega tudo. A bateria tá fraca. Que raiva. Então, gente, o vídeo vai acabando por aqui. Então, tchau, gente. Eu vou tá ficando com fome. Já vou morrer. A bateria tá fraca. O que eu vou fazer, gente? Eu faço outro vídeo depois pra vocês. Tchau.